Well, that was okay. I was thinking about, just thinking I could never live without you by my side. But I spent all so many nights thinking how you did me wrong, but I was. Abrir a festa este sabadão, valeu? Banda Aba daqui a pouquinho se apresentando o primeiro show da noite. Tem muita coisa para acontecer, o bicho vai pegar aqui com certeza, valeu? Giovanni Cardoso, por gentileza, ou algum ajudante que estiver com ele, traga água mineral aqui pro palco. O camarim da Banda Aba está precisando urgentemente, tá certo? Então é o seguinte, obrigado a você que está aqui já presente. Obrigado a você que está aí fora. Vamos chegar para cá, vamos curtir, porque está começando a Chacoria 2010. É a segunda edição, o primeiro foi em 2009. E daqui para frente vai continuar com muita certeza para vocês, tá certo? Então, vamos chegando, vamos acomodando, porque Banda Aba já está no palco. A gente daqui a pouquinho dá início a essa festa maravilhosa. É a festa de todos vocês. Alô, Marcelo! Boa, toda a galera morrou aí. Daqui a pouco eu falo o nome de todo mundo aí, valeu? Aí só, vai, Luiz! Olha só, senhor, aí, gentileza. Eu quero cumprimentar a galera da Bahia. Estou marcando presença hoje, agradecendo o nosso amigo Giovanni Cardoso, que suou a camisa para fazer mais uma edição para você com a Chacoria, que é um sucesso tremendo. Hoje teremos a Banda Aba, teremos King Quieto fazendo realmente a galera sair do chão. E você que está marcando presença, não vai se arrepender, porque é sensacional. Teremos hoje ainda a participação especial da banda Maguinha de Toalha. E é o seguinte, já vimos o Julião, Gabriel, está marcando presença o Brinque. Vamos que vamos, Harrison, sacude essa galera, vamos entrar no rio. O negócio é esse, gente, sensacional.